Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Mantenha-se à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda.
Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda. Na rotatória, pegue a segunda saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Vire à direita. Acabou.
bolsa.